Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe do Brasil, né, gente? Olha só, condomínio Enseado, eu estou aqui hoje. Quero te mostrar essa casa maravilhosa, fundos para o lago. Gente, a casa tem um terreno diferenciado, tá? Eu estou aqui na entrada do terreno. Olha o tamanho do pátio aqui na frente até chegar na casa lá, tá? A casa ela tem 405 metros de área, 400 metros de área construída. Ela tem 5 suítes e ela está à venda por R$3.800.000. Uma promoção que a proprietária fez agora para 2022. O terreno ele é diferenciado, tá, gente? Agora que está entrando na casa, o terreno ele tem 12 de frente e termina com 22 metros de fundo para o lago. Aqui, então, um abrigo para 2 carros, tá, gente? Ó, tranquilo, até 3 carros pequenos. Aqui a gente tem um stand-up, gente. Olha que maravilhoso aqui, ó. Estacionamento até para stand-up. Inclusive, isso aqui fica na casa. Olha que maravilhoso. É só você vir comprar essa casa e já sair andando no lago de stand-up, gente. Olha que maravilhoso. Então, seja bem-vindo, então, a mais uma bela mansão aqui no condomínio Enseada. Acabei de entrar aqui pela porta da frente. Olha, gente, que planta maravilhosa. Acabei de entrar na casa, já tô vendo a piscina, já vejo a área verde. Ali atrás já é o lago, não tem vizinho de fundos. Olha que maravilhoso. Aqui à minha direita, então, é uma sala de estar, um living, bem espaçoso, com um cassete central, 2 cristaleiras. Deixa eu te mostrar uma, 2 cristaleiras. Lareira aqui, a lenha, gente, olha só. Aqui uma cristaleira, não vai dar para ver, né? Mas tem louças aqui. Aqui a gente tem uma bela lareira, uma lareira grande, revestida com granito. Olha que lindo esse quadro aqui, gente, ó, de bicicleta, um quadro abstrato, ó. Aqui a gente tem outra cristaleira, meus caros, ó. Deixa eu fazer aqui uma panorâmica aqui do canto do living. Olha só que maravilhoso, olha a integração dessa casa aqui. Living Star, porta de garagem, tem um cassete central aqui, tem outro lá, cozinha, espaço gourmet e toda a área de lazer aqui nos fundos da casa, totalmente integrada, gente. É um astral de casa de praia maravilhosa. E o preço, então, gente? Gente, essa casa tá com ótimo preço, gente. Tá com preço imperdível. 3 milhões e 800 mil é quase praticamente o preço de uma casa térrea de 300 metros. Tá ganhando 100 metros de área construída, meu caro. Uma localização nobre, perto da entrada do condomínio. Olha só, uma mesa aqui de 8 lugares, mesa de jantar. Olha o lustre que maravilhoso, ó. Não é aquele lustre estilo Covid, tá? Quem olha os vídeos do meu canal sabe o que eu tô falando, né? Aqui uma ilha maravilhosa com São Gabriel preto, toda de granito, revestida aqui com placas que imitam madeira, tá, gente? Olha só o que tem aqui, gente. Deixa eu te mostrar isso aqui. Isso aqui é maravilhoso, cara. Isso aqui, meu caro. Isso aqui é o luxo do gaúcho, ó. Uma churrasqueira com paeja, uma bifeteira do lado, a tábua de carne tá aqui. Uma faca, gente, esperando aquela carne maravilhosa. Essa faca de aço damasco, meu caro. Fica na casa também, se você quiser. Se é isso aí que faltava, tá aí, fica na casa. Aqui embaixo da nossa ilha, nós temos 2 cervejeiras aqui, bastante espaço aqui nos armários. Eu não vou abrir as prateleiras que o imóvel está sendo usado, é de particular. Aqui nós temos uma piazinha. Aqui, gente, ó, com 2 cubas. Torneira estilo cantor casual. Só pegar aqui, ó, e cantar. Qual música vocês querem que eu cante? Comenta aí. Próximo vídeo, eu vou tentar. Olha só, gente, aqui do lado, tá, gente, da nossa cozinha, a gente tem, então, aqui o nosso lavabo. Deixa eu ligar a luz aqui. Olha o tamanho desse lavabo, gente, ó. Tamanho de um banheiro. Maravilhoso nosso lavabo. Lixeira tá ali, as 2 cervejeiras. Aqui já tem uma champanheira esperando para você comemorar a compra da sua casa. Eu já vou parar de lazer, mas deixa eu te mostrar antes aqui um detalhe. A geladeira fica aqui. Olha essa geladeira, gente, ó. Isso aqui parece um tablet gigante. Você aperta aqui, ela conversa com você, pergunta o que você quer. Não, tô brincando. É uma geladeira normal, tá, gente? Ó, então aqui, gente, é a cozinha principal da casa. Aqui nós temos uma lava-louça, forno, fogão cooktop, mais um forno aqui, grande, né? Uma geladeira aqui, maravilhosa, bastante espaço para você guardar bebidas aqui. Mais armários, a cozinha separada para não dar aquela bagunça, né, gente? Então faz toda a bagunça aqui, não precisa estar se envolvendo, então. Chegou a visita, esconde tudo aqui e atende na área com espaço gourmet, né? Aqui o exaustor já vem também na casa. E aqui do lado, gente, ó, deixa eu te mostrar mais um detalhe. Área de serviço, ó, equipadinha, pronta. Máquina de lavar, os junkers estão aqui.
Aqui a gente tem, então, uma dependência de empregado, ou o quarto da bagunça, né? Esse é o quarto, aquele que um amigo meu disse, né? Me disse essa verdade. É o quarto de jogar. Esse é o quarto de jogar. Como assim, Diego? É o quarto de jogar tudo pra lá que tá sobrando. Joga tudo pra aí. Esse é o quarto da dependência, banheiro aqui, de serviço, mais armários aqui, maravilhosa. Aqui do lado a caixinha do gás, ó. Também. E agora sim, vamos para uma das melhores partes da casa, que é a área de lazer, gente. A casa é totalmente integrada e nós vamos conhecer a área de lazer. Mas antes, vem cá, deixa eu te mostrar a suíte do vovô, da vovó, suíte térrea. Duas camas de solteiro aqui, uma porta-janela que acessa diretamente para a rua, o pátio, gente. Olha que maravilhosa aqui. PVC, tá, gente? As aberturas são de PVC. Automatizada, já vem com ar-condicionado, aqui já com guarda-roupa, duas portas. Ó, o banheirinho aqui, gente, ó, que maravilhoso. Cubinha já, tem um nicho ali também, maravilhoso. E agora sim, gente, deixa eu te mostrar, olha que legal esse lustre aqui, gente. Bacana, né? Deixa eu te mostrar a de lazer, vem cá. A casa, ela tem piscina aquecida e ela tem uma jacuzzi também, gente, uma jacuzzi, uma banheira de hidro, não sei como é que fala na sua cidade. Ó, aqui, gente, ó, prontinha, água quentinha, não importa se tá frio, se toma banho de água quentinha. Eu até vou fazer uma simulação, aqueles vídeos, sabe, baseados em fatos reais. Ó, aqui pra você limpar os pés quando vem da praia, né? Limpa aqui, ó, baseado em fatos reais. Olha a vista que você tem da sua jacuzzi, meu cara. Olha que maravilhosa essa vista. Ó, e aqui a piscina, ela é toda em concreto, gente, ela é aquecida. Olha que varanda maravilhosa aqui, gente, ó. Aqui, então, é o deck molhado. Você bota as cadeiras aqui, fica dentro d'água, curtindo aquele ventinho do mar maravilhoso, que, aliás, o mar tá ali, tá mais ou menos 700 metros do mar. Aqui a gente tem mais uma mesa, mais um cantinho para sentar aqui, gente, ó, com os móveis aqui sintéticos, que podem ficar na rua, não estragam. E olha só, meus caros, olha esse terreno aqui. Eu vou chegar aqui numa das extremidades dele. Ali tá o lago, ó. Olha até onde ele vai, ó. Ele vai até lá, meu caro. Essa casa aqui é maravilhosa. Esse terreno dessa casa aqui é maravilhosa, gente. Olha só a fachada dela aqui de trás. Olha que linda. Deixa eu te mostrar. Olha aí. Essas três palmeiras aqui, gente, ó. Ficaram maravilhosas, estupendas. Olha aqui atrás, gente, você tá numa ilha, ó. Isso aqui é praticamente teu, exclusivo, ó. Os pássaros vêm cantar pra você todo dia aqui, toda tarde. Ó, gente, ó. Olha essas três palmeiras aqui, ó. E contempla a casa. Essas três palmeiras servem pra você se guiar quando você vem navegando pelo lago. Ó, o lago continua aqui e faz a curva pra lá, tá bom, gente? Eu vou brincar que essa casa é a casa da Xalana, né? Que ela vira a curva do rio, então você se lembra da música do Sérgio Reis e encontra a sua casa. Ai, ai, gente. Vamos brincar, né, gente? É, onde há felicidade, aí há Deus, né? Então, graças a Deus, eu sou feliz até no meu serviço. Aleluia. Olha só, que fachada maravilhosa. Piscina com borda infinita. Piscina grande, gente. Uma baita numa piscina. Olha a extremidade do terreno aqui, meus caros, ó. O lago, ele tá um pouco baixo, tá, gente? Mas ele vai aumentar, ele vai subir, tá? Verão, há um pouco de escassez aqui. O nosso litoral, principalmente na fronteira do Rio Grande. Esse vídeo está sendo gravado em janeiro de 2022, mais especialmente, deixa eu ver que hora é agora aqui, às 18 horas do dia 4 de janeiro, tá bom? Vamos continuar nosso tour então, gente? Quero te mostrar então a parte de cima da casa. Vem cá comigo então, vamos lá, vamos subir. Tá gostando do vídeo? Então deixa aquele like, se inscreve no canal. E vem comigo, quero te mostrar os dormitórios de cima. Em cima são quatro suítes, maravilhosos também. A casa, gente, ela não tá bem decorada como as casas que a gente tem mostrado ultimamente aqui no condomínio Enseada. Por isso ela tá com um ótimo preço, tá bom? Ó, aqui a primeira suíte. Eu te mostrei ela aqui, o banheiro dela. Ó, um banheirinho bem bom, bem espaçoso. Aqui o primeiro dormitório, então, uma cama de casal. Todas as suítes aqui de trás integram com o terraço de trás, que eu vou te mostrar.
Olha só, gente, aqui a escada, ela é revestida com madeira. Madeira de lei, tá? Madeira nobre. E sem cupim, pode ficar tranquilo. Ó, mais um quarto aqui, mais uma cama de casal. Armários aqui também. Um terraço que interage com todas as suítes aqui de trás. Aqui a gente tem mais um banheiro, mais uma suíte. E aqui, deixa eu te mostrar agora aqui, gente, ó. Todas com ar-condicionado, tá? Aqui nós temos uma suíte que pode ser a principal, tá? Uma cama de casal, um terraço de frente, exclusivo, só para essa suíte. Ar-condicionado. Olha o tamanho desse terraço aqui, gente. Olha o tamanho desse terraço. Isso aqui que faz o layout da casa. Esse detalhe de meia-lua aqui, gente, tá? Detalhe que faz o layout da casa, tá bom? A casa tem telha de concreto, abertura de PVC, rebaixamento em gesso, água quente, gás central, porcelanato acetinado, que é esse aqui, ó. Cama de casal aqui. Aqui a gente tem um banheiro, então, dessa nossa quarta suíte, terceira aqui de cima. Agora eu vou te mostrar a última suíte aqui, gente, pra gente finalizar o vídeo. Vem cá. Olha só. Aqui, então, seja bem-vindo, ó, tem um armáriozinho aqui, gente, olha que maravilhoso isso aqui, pra você guardar coisa aqui. Aqui, então, acessando a última suíte, aqui a gente tem o banheiro dela, também um pouco parecido com os demais. Peço desculpa, esqueci de fechar a tampa ali, mas pode tentar sentir o cheiro, não tem cheiro nenhum, tá? Ó, cama de casal, os painéis aqui são de MDF igual aos outros, tá? Tem umas aberturas grandes, maravilhosas, televisão, aqui é um armário, gente, um armário até bem espaçoso, bem largo aqui, né? Bastante espaço aqui. E aqui eu quero finalizar te mostrando a vista e esse terraço, gente. Olha que maravilhoso esse terraço aqui. Olha só. Aqui interage as três suítes, uma com a outra. E aqui é frente mar, o mar tá ali, gente, ó. Tá a 800 metros do mar. E olha a vista que nós temos aqui, meu caro, do terraço. Olha que maravilhosa essa vista. Tem que ver de noite aqui, gente. Todas as casas ligam, refletem no lago. É maravilhoso isso daqui. Só pra você ter uma ideia, gente, ó. A casa toda ela aqui em cima foi colocada manta asfáltica pra isolar, então, a umidade nesses terraços, né? E olha o tamanho do terreno, ó. O terreno termina ali e faz toda essa volta aqui, gente, ó. Olha que maravilhosa. Gente, não tem casa que vá te oferecer tudo que essa casa te oferece aqui no condomínio por esse preço. Se você gostou dessa casa, chame um de nossos corretores, vem ver essa casa, ela tá maravilhosa essa casa. Ó, você só pula o laguinho ou atravessa ali, pega a ponte aqui, vai na infraestrutura, ali as quadras de tênis coberta, quadra de paddle, quadra de vôlei. Gente, é tudo pertinho aqui. Se você gostou dessa casa, gente, clica aí e vem saber mais dela. Nós queremos te mostrar ela pessoalmente. E quero te agradecer de coração se você viu até o final. Muito obrigado. Deus te abençoe, te dê saúde, sucesso e paz, que prospere todos os seus projetos em 2022, tá bom, meu cara? E que um dia a gente possa fazer grandes negócios junto, pode contar comigo, tá bom? Um abraço, gente, até o próximo vídeo, tchau!